nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 30º domingo do tempo comum. Continuamos a leitura de São Marcos, agora no capítulo 10, versículos de 46 a 52. Naquele tempo, Jesus saiu de Jericó, junto com seus discípulos e uma grande multidão. O filho de Timeu, Bartimeu, cego e mendigo, estava sentado à beira do caminho. Quando ouviu dizer que Jesus, o Nazareno, estava passando, começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tende piedade de mim. Muitos o repreendiam para que se calasse, mas ele gritava mais ainda: Filho de Davi, tende piedade de mim. Então Jesus parou e disse: Chamai-o. Eles o chamaram e disseram: Coragem, levanta-te, Jesus te chama. O cego jogou o manto, deu um pulo e foi até Jesus. Então Jesus lhe perguntou: O que queres que eu te faça? O cego respondeu: Mestre, que eu veja. Jesus disse: Vai, a tua fé te salvou. No mesmo instante, ele recuperou a vista e seguia Jesus pelo caminho. Palavra da salvação. Meu querido irmão, querida irmã, bela, encantadora esta página do Evangelho deste 30º domingo do tempo comum. Jesus sai de Jericó. Jericó, por si só, já é um grande símbolo na Sagrada Escritura e na história da humanidade. É uma das mais antigas cidades, povoações, ou seja, construções humanas da história, da humanidade. Jericó, portanto, representa toda a antiguidade, representa também aquele momento do povo de Israel em que, depois de cercada pela Arca da Aliança, as muralhas de Jericó, pela fé, caíram. A carta aos Hebreus vai dizer exatamente isso: foi pela fé que as muralhas de Jericó caíram. E Jesus está saindo desta cidade e atrás de si um grande número de pessoas. Ali, normalmente na porta da cidade, se encontravam tantos desafortunados, marginalizados, e entre eles Timeu, Bartimeu, cego e mendigo. Estava à beira do caminho. Recorde-se bem, esta expressão é muito importante. O cego, Bartimeu, está à beira do caminho. O Evangelho, no trecho de hoje, termina dizendo que Bartimeu está no caminho seguindo a Jesus. Há uma diferença muito grande entre estar à beira do caminho e estar no caminho seguindo a Jesus. A primeira pergunta, portanto, para nós estamos seguindo Jesus no caminho ou estamos à beira do caminho? Deus não nos criou para ficarmos à beira do caminho, mas Deus nos criou para estarmos no caminho, não sozinhos, mas como discípulos, seguidores de Jesus. Chama-nos a atenção a insistência deste homem. Quando Jesus está passando, ele não vê, é cego, mas ouve dizer que Jesus Nazareno passa por ali, ele grita com força, não tem visão, mas tem voz, e aproveita do pouco que tem para gritar com força: Jesus, filho de Davi,
tende piedade de mim. E qual é a reação daqueles que estão em torno dele? Cala-te, fica quieto. O repreendiam. Meu Deus, já é cego, não pode ver, agora é proibido de falar. Está, de fato, à beira do caminho. Está também, não no centro do coração das pessoas, mas à beira do coração das pessoas. Cala-te, fica quieto. Porém, repito, chama-nos a atenção. Ele não se cala, ele insiste. E insiste com esta expressão: Jesus, filho de Davi, tem piedade de mim. É um homem que tem fé, fé no Deus de Israel. Sabe, a partir do Antigo Testamento, que Deus vai realizar as suas profecias. Sabe que o Messias é descendente de Davi. Sabe, o cego Bartimeu, filho de Timeu, que Deus cumpre as promessas. Também as promessas que ouvimos no capítulo 31 do profeta Jeremias, na primeira leitura, quando os cegos, os aleijados, os excluídos voltam à cidade eterna, recuperam a moradia, não ficam mais à beira da história. Deus realizará este fato prometido por Jeremias e que acontece agora através de Bartimeu, o filho de Timeu. E então Jesus, apesar da multidão, podemos imaginar, apesar da gritaria em torno dele, Jesus o ouve. Para o Senhor Jesus e então diz: chamai-o. E aqueles, talvez, que estivessem dizendo: cala-te, fica quieto, agora o animam. Coragem, levanta-te, Jesus te chama. Ah, meu irmão, este versículo é belíssimo e lógico, serve para cada um de nós. Coragem, Jesus te chama, levanta-te. Isto serve para mim, para você. Mas também esta expressão deve por nós ser dita a outros. Coragem, Jesus te chama, levanta-te. Deus não quer ninguém à beira do caminho. E aí então, no versículo 50, outro fato impressionante. O cego joga o manto, talvez fosse a única coisa que possuísse. Joga o manto, dá um pulo e foi até Jesus, mas um pouco estranho, não é? Um cego dar um pulo? Um pulo? Um cego? Sem ver? Algo estranho, mas significa muito. A fé é sempre um pular. A fé é sempre não ver, ouvir o chamado, não ver e ter coragem de ir. Este pulo expressa o necessário salto da fé, também em momentos de dificuldade na nossa vida, na nossa caminhada. É este salto da fé, depois de ter deixado o manto, aquilo que o agasalhava, o protegia, ele dá um salto na fé na palavra de Deus que lhe é transmitida por outros, como a palavra de Deus chega a nós pela tradição apostólica. Que queres que eu te faça? É a pergunta do Senhor Jesus. Mestre, que eu veja. E então passou a ver. Meu querido irmão e irmã, esta também pode ser a nossa prece, a nossa intenção neste domingo, Dia Mundial das Missões. Senhor, que eu veja. Que eu veja, Senhor, a Tua ação na minha vida. Quantas vezes estamos cegados por causa do nosso pecado, não conseguimos ver, por causa da limitação do nosso olhar, que não se abre ao horizonte maior da fé. Quantas vezes nós não conseguimos ver, porque aprisionados pelo nosso manto, não damos o salto da fé, não temos a coragem de nos lançar no caminho da fé.
que muitas vezes é penumbra quando não escuridão. Acreditar, meu irmão, minha irmã, o Senhor não quer que estejamos à beira do caminho, mas como seus discípulos, seguindo-o no caminho. Dia Mundial das Missões. Rezemos pelas missões, pelos missionários e missionárias no mundo inteiro. E rezemos para que nós também sejamos missionários, tendo coragem de dizer aos outros, de testemunhar aos outros aquilo que vimos, aquilo que ouvimos a respeito de Cristo Jesus. Que tenhamos coragem de poder mostrar o caminho aonde está Jesus. Que tenhamos a ousadia missionária de dizer aos irmãos: coragem, levanta-te, Cristo te chama. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.